Ótima noite de sexta-feira para você que nos acompanha. Agora são 6 horas 30 minutos e o TBC2 já começa dizendo que passa bem o recém-nascido que foi encontrado abandonado em uma rua no Jardim Nova Esperança, aqui em Goiânia. O bebê estava em uma caixa de papelão com fome e frio. Foi levado para o hospital materno-infantil. Foi a Patrícia que acolheu o recém-nascido. Eu fiquei revoltada vendo aquela situação, vendo aquele bebê todo molhado, cheio de fezes. Ele estava tremendo de frio, que ele estava roxo já, né? A primeira coisa que veio na minha cabeça foi pegar ele. A, os pessoal que estavam lá perto deles não queria que eu pegasse porque achava que a polícia... Mas aí eu peguei. Mãe de duas crianças, ela que ainda amamenta o filho mais novo, não pensou duas vezes em dar o peito ao bebê abandonado. Peguei ele logo e dei de mamar logo para ele, que ele estava com fome. Eu vi que ele estava com fome, o bichinho. Ele agarrou assim o meu peito, assim com a mãozinha, assim, parece que ia... queria sugar tudo, né? Aí aquilo ali me doeu muito. Ao que tudo indica, o recém-nascido foi deixado ainda de madrugada na rua São Luís, no Jardim Nova Esperança, região noroeste de Goiânia. Ele foi encontrado apenas pela manhã e ainda estava com cordão umbilical. Depois de socorrido pelo Corpo de Bombeiros, o bebê foi levado para o Hospital Materno-Infantil. Ele pesa 3,140 kg e passa bem conversei com a médica do materno infantil hoje pela manhã. O bebê chegou em ótimo estado de saúde, já fizeram os exames na criança, está tudo bem. Ele ia ser até ganhar alta já hoje, só que o médico achou mais prudente ele ficar hoje em observação e amanhã ele já está de alta. O abandono foi registrado na central de flagrante e enquanto a polícia não localiza a mãe ou algum outro familiar, a criança deve ser levada para um abrigo assim que receber a alta. A família desse bebê tem a prioridade, a família. Caso esgote as possibilidades de encontrar alguém, aí vai ficar à disposição da Infância e da Juventude. E seria até bom a gente aproveitando esse espaço aqui de vocês para deixar um recado. Se essa mãe estiver assistindo ou alguém que a conhece, que sabe de uma mulher que estava gestante e agora já deu à luz, não está mais com o bebê, denuncie. Procure o Conselho Tutelar ou a Polícia Civil e fale e conte, nos ajude. Precisamos localizar essa família, porque ninguém é melhor para cuidar desse recém-nascido que a própria mãe ou a família extensa.